praia da Pitangueira, do Guarujá. Olha como que tá a água, galera. Pessoal ali tomando banho, divertindo. Olha como que tá a galera aqui, ó. Vou mostrar pra vocês como que tá. Pessoal ali fazendo caminhada, correndo. Eu já caí no chão. Fazendo caminhada. E quem me deu a mão foi uma gente boa. Gente que nem pensei que me queria bem. Isso aí. Veio me levantar. Aqui é a praia da Pitangueira. Meu bem, preste atenção. Não diga coisa toda. Guarujá. Olha como que tá, galera, o tempo. E a água tá quentinha, viu? Uhul! Que coisa legal! Uau! Como que tá o tempo. O pessoal ali vai surfar.